Olá pessoal, bom dia. Hoje, sábado, 3 de outubro de 2020. Comunicar oficialmente que recebo o resultado agora do PCR, Exame Covid, e confirma, detecta a presença de Covid no meu organismo. Eu vou continuar com o protocolo de isolamento, todos os protocolos dos órgãos de saúde do estado, do município e da OMS. Agradeço a todos pelas manifestações que tenho recebido nas redes sociais e em outros meios de comunicação que desejo o meu pronto restabelecimento. Muito obrigado a você que tem esse desejo. Agradecer também a minha família que se manifesta bastante preocupada. Esclarecer a todos que eu estou bem, eu estou apenas com alguns sintomas de como se fosse uma gripe e mesmo esses sintomas começam a desaparecer. Mas estamos, estamos tomando os devidos cuidados. Agradecer aqui de forma bem especial a uma família que tem mostrado muita força nesse momento, que é a família do 22. Você que está fazendo parte diretamente do 22 e você que simpatiza com essa ideia, com essa família 22, o meu muito obrigado. Meu muito obrigado também à pastora Diana, que mostra força nesse momento, mostra efetivamente o papel de uma vice-prefeita.